Aí, Cássio. Beleza, Gabriel. Passou. Caralho, o cara não morreu, véi. Vou abrir aqui. Ruxei, hein? Ih, né? Peguei Valk. Caralho! Eu não sou de malucão. Vai entrar e plantar. Meu Deus, velho! Tá lá na garagem, esse cara da garagem. Meu Deus, aí. Pinei até a... Cantinho de onde? Okay. Zelador na sua frente, Gabriel, na sua frente. Boa. Defuso tá contigo. Meluz corredor, tio. Meluz corredor, peguei Meluz. Tamo dentro do bombe. A gente vai me matar. Nossa, velho, joguei muito.
Peguei, é. Ô, Gabriel, eu... Ah, mano, tem carro aí, não, gente, nada. Tem, depois tá comigo. A Sofia. Por aí. Pegou a Sofia? Não. Tá vendo que essa porra vai entrar e vai plantar. Porra, esse cara tá liso pra caralho, tô com medo. Ó, Ash entrando lá embaixo, Ash. Caralho. Eu vou ficar 3 vezes, foda. Ah, vai se fuder, cara, deixa a gente jogar, porra. Porra, caralho. Porra, vamos atacar nesse cara, porra. Caralho, esse cara nem chega no bug, moleque. Deus sabe. Tá, tô olhando. Tá vindo, tá no paredão, tem mais, tá na porta, já tá na porta, tinha um show, tinha um show. Boa. Parou de plantar. Boa. Protegidos agora, SDA. Revolta o novo carregador. Cara, ele tá embaixo. Guys, tem que clarar aqui da escada redonda, tá? Tá tendo mais aqui, ó. Porta do bombe B. Não tem ninguém, mano, velho. Mano, aquele entrou pra aquela porta. Nem B. Ah. Peguei esse. É o que eu tenho. Caraca. Caraca. Peguei fuse. Peguei bana. Defusa aqui. Porta padaria, porta padaria. Tá na porta. Peguei. Tá no meio da padaria. Não, relaxa. Peguei blitz. Eu tô aqui, pô. Pô. Ah, o Legend pegou. Quem será? Aí, pode cair, pode ir, Gabriel. Aí. Caixa, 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 caixa. Tá dentro da caixa. Oh, Jesus, meu Deus, eterno, meu pai! Peguei termite. Peguei Ashe. Peguei Kali. Peguei blitz. Oi, Cássio, tô chegando.